Fala aí pessoal, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21. Quarta-feira, dia 3 de fevereiro de 2021. E bora fazer aquela análise de mercado com as melhores dicas de trade para você ganhar coins no FIFA 21 Ultimate Team. Para você que é novo por aqui, está conhecendo o nosso trabalho agora, aproveita para se inscrever. Ativa todas as notificações e se você gostar desse vídeo, deixa aquele like para fortalecer, porque ajuda demais no crescimento do canal. Rapaziada, bora começar por partes. Eu já quero aqui minimizar a tela do PS4 e quero ir para o Word, onde nós iremos fazer aqui algumas anotações. Há algum tempo atrás eu trouxe o nosso conteúdo através de anotações. O pessoal gostou bastante porque tudo que eu vou falando eu vou anotando aqui e depois eu disponibilizo para vocês através de um resumo, mano. Então tipo fica muito mais prático para você executar, para você colocar todas as nossas dicas em prática, beleza? Começamos ali com uma análise de mercado da quarta-feira brabenta. E aí, pessoal, nós temos basicamente duas coisas para falar, né? Sobre o conteúdo, eu vou diminuir essa fonte aqui do conteúdo, tá? Vou colocar aqui como, deixar como 14. DME, acho que tivemos aqui um DME lá no Futbin. Vamos lá no Futbin ver se tivemos um DME. Desafios ativos. Tivemos um DME, que é o DME FGS Challenge. DME. Meu Deus. E aí, esse DME, ele dá ali um pacote. Deixa eu ver se eu consigo pegar a premiação aqui. Cadê, mano? Não tem a premiação aqui, viado. Voltar dois, então. Volta mais um. Na verdade, aqui, né? Ele dá um pacote raro de jogo. Como é que é? Um pacote Mixed. O que que seria o Mixed? Tá, vamos colocar lá. É um Pack Mixed Players. É isso? Raro, né? Raro. Beleza. Muito fraco esse conteúdo. Aí tivemos também. DME não. É o Team of the Week 19. Então tivemos aí o Team of the Week 19. Deixa eu jogar tudo lá embaixo, que fica mais bem organizado, tá? Eu quero colocar aqui uma setinha. E aqui também eu quero colocar uma outra setinha. A seleção da semana, rapaziada. Cadê? Seleção da semana. Elencos, cadê? Elencos. Team of the Week 19. A seleção da semana é essa, tá? Com Martinez, Delenay, Debuchy, Soucek, Mkhitaryan, Wilson, Salah, Milinkovic-Savic, Cancelo, ótima cartinha do João Cancelo, Chiellini, Pornui, meu Deus do céu. Aí vem André Silva, André, Bonfad, Pereira com Y, nossa senhora, Wolf, eu não sei o nome desse maluco aqui, Trauner, o Rafa Mir, Kuti, Abergel, Tonei, Balcon B aqui, aquele pratinha mítico ali. Goleiro, né, mano? Goleiro é muito difícil, ainda mais prata. Aí a galera compõe o time com esses prata mesmo. Só tem o Salah aqui, mano, que salva na seleção da semana. O que você fala que dá pra usar. E o Cancelo, tá? O resto aqui, Mkhitaryan, talvez, Milinkovic-Savic, talvez. Mas confesso para você que a única coisa que eu acho interessante é que Lautaro Martínez, se eu tirasse lá no Player Pick, talvez seria interessante, mas enfim. Então, rapaziada, tendo esse conteúdo,
Qual que é a tendência de mercado? Isso é importante a gente começar a entender. Tendência de mercado. Tendência de mercado. Deixa eu ver se eu acho algum símbolo aqui para colocar para a gente. Cadê? Acho que não vai ter, mano. Eu sou bem leigo, rapaziada, mexendo com esse Word, viu? Tendência de mercado. Cair. Cair. Ontem tivemos o DME do Rooney, tá? O mercado subiu bastante. O DME do Rooney, rapaziada, entenda o que é tipo uma ressaca pós-TOTS. É uma ressaca pós-TOTS. A EA não quer que o mercado despenque logo após os TOTS. Então ela mandou um top DME, para mim um dos melhores desse Ultimate Team, sensacional. Já fiz ele, porém ele tá preso lá no meu cemitério, né? Porque eu tenho muita carta investida, ele tá lá, uma hora eu vou achar ele. E aí hoje, como não tivemos praticamente nada, né? A tendência do mercado é cair. E aí, vai cair também, porque amanhã nós temos premiações Division. Rivals barra Foot Champions. Então temos essas premiações. Aí o mercado cai ainda mais. E aí a gente não sabe o que vem na parte da tarde. Eu acredito que amanhã deva vir algo razoável, tá? Talvez uma garantia, talvez um DME de jogador, uma vez que hoje não tivemos nada disso. Teremos grandes confrontos, muito bem lembrado, né? Aí teremos DMEs de grandes confrontos, DMEs de grandes confrontos, e aí podemos ter qualquer coisa, tá? Podemos ter outros DMEs. Então, levando em consideração, rapaziada, que temos como garantido DME de grande confronto, o que, que é importantíssimo você investir? Investir. Ouro não raro. Ouro não raro. Cara, foda que eu não sei aonde que tem. Os predictions dos grandes confrontos de amanhã. Se você souber, manda aí no. Coloca aí no, nos comentários ou lá no, no grupo do WhatsApp para que a gente possa acompanhar, tá? Eu vou só de Premier League, rapaziada. Premier League, vamos lá, o que, que a gente vai ter nesse fim de semana? Teremos Tottenham e Chelsea. Acho que pra mim é mais... Não, amanhã, né, cara? Não, então esquece. Teremos amanhã na parte da tarde. Deixa eu ver o que, que a gente tem aqui de grandes confrontos aqui. Pra mim não falar bobeira pra vocês, tá? Desafio de elenco. Deixa eu ver se já temos aqui. Temos Arsenal e Manchester United, de Barcelona e Atlético Bilbao. Atlético Bilbao. Teremos amanhã Tottenham e Chelsea. Eu acho que durante a semana não entra, tá? Nos grandes confrontos. Mas não sei. E aqui. E no mais, cara, acho que não tem muito o que fazer aqui, não, viu? Tem muito o que fazer aqui, não. Esse fim de semana vai ser 6, né? Que é? 6 e 7, dia 6 e dia 7, então não teremos assim nenhum clássico absurdo, não. Tá, eu vou deixar esses grandes confrontos apenas ali como ouro não raro, tá? Se você não sabe investir nos ouro não raro, vai lá no nosso canal e digita assim, ó, trade massivo, que aí você vai poder assistir um vídeo inteirinho que fala somente disso, beleza? Aí vem outros DMEs, cara, eu vou mostrar aqui. De repente, no que a gente pode investir. Vamos direto para o Futibin, porque aí a gente pega uma linha de raciocínio seguida, beleza? Uma linha de raciocínio seguida. Vamos aqui, ouro raro. Ouro não raro, não vou, tá?
8-6 e 8-5. Ah, beleza. Então aqui, ó, pegando aquelas cartinhas lá que a gente já tá acostumado, ó. O Raul Albiol caiu um pouquinho, né? O Stones eu não lembro, o Hermoso também não lembro. O Zumar, acho que subiu um pouquinho. O Rudiger tá muito bem, obrigado, tá bem valorizado. Maguire, nem se fala. Koundé subiu um pouco. Boateng, Bartra, Gabriel Paulista, Nacho. Dessas cartas aqui, rapaziada, a única coisa que eu falo pra vocês... Gabriel Paulista, se você pegar abaixo de 1.300 coins, tá? Qualquer 8.2 aqui, vamos colocar aqui, ó. Ó, podemos ter outros DMEs. Outros DMEs. Em investimentos. 8.2. Menor que 1.300 coins. Vou colocar aqui defensores, tá? Menor que 1.300 coins. Coins é igual a lucro garantido. Quando que você vai pegar essa carta? Melhor, eu vou colocar aqui, ó. Melhores horários. Melhor horário. Para investir das 6. Eita. É assim que o pessoal coloca, né? Até as 8. 9, vamos colocar 9. Da manhã. Por que que eu tô colocando um horário um pouquinho mais longo, rapaziada? Eu tenho percebido que as cartas às 6 horas da manhã passa poucas cartas a preço muito baixo. Então o mercado tá caindo no decorrer da manhã. Pelo menos é a minha visão, pelo menos é o que eu acompanhei nos outros dias, beleza? Aqui, vamos continuar lá. Falamos ali do melhor horário. Essas cartas aqui, é isso, toma muito cuidado, tá? Pra você não pagar caro nessas cartas. E aí, mano, a gente vai chegar aqui, ó, no João Cancelo, rapaziada, que tá bem caro e tende a bater price range, tá? Ele vai bater ali o price range dele, que infelizmente é apenas de 11k. Não é uma carta pra você investir agora, é só pra você saber dessa informação, porque como ele está ali na seleção da semana, é isso, tá? Se eu tiver grana, eu vou comprar essa carta da seleção da semana dele para poder tentar entrosar o meu CR7. Eu acho que é uma boa estratégia. E eu também acho que a carta dele posteriormente vai subir bastante, tá? Então, o João Cancelo. Joey Gomes, mano, tá subindo bastante. Uma cartinha bem interessante que a gente acompanha. O Grimaldo subiu um pouco, tá? Aí vem aqui um Titi, que a gente vendeu por 5 mil, caiu um pouquinho. Fernandinho caiu muito pouquinho, tá? Romagnoli e a Serbi andam aqui lado a lado, tá? Amanhã, se eu conseguir pegar essas cartas abaixo de 3K e 900, eu vou pegar, porque são boas cartas que nos últimos tempos não tem subido tanto, tá? Então vou até abrir um gráfico aqui para você entender melhor. O Acerbi, né? Tá aqui o nosso querido Acerbi. Bateu ali 4.100. Bateu ali 4.100. Foi o menor preço dele, tá? Então, querendo ou não, tá quase no menor preço novamente. Depois subiu um pouquinho para 5 mil, mas não foi o que a gente viu em outros momentos. Porque em outros momentos nós tivemos a Acerbi aí por 7K, tá ligado? Então, é uma carta que aparentemente, tá, tende a dar um bom lucro pra gente. Então, o Acerbi e o Romagnoli é praticamente a mesma coisa. São ótimos investimentos para você ficar atento. João Moutinho está caro. Felipe, na minha percepção, também está caro. E o Marcelo também está caro, tá? Basicamente é isso. De Vrij é uma carta que a gente não acompanha tanto. Inclusive, eu vou fazer até junto com vocês aqui. Foi uma dica, tá? De um dos membros lá do grupo dos ricos do FIFA, que é o Lucas Leiva.
É o Lucas Leiva. Pra gente ficar atento nessa carta, acho que... Tá. Salvou? Salvou. Vamos abrir ela aqui. Eita. Vamos abrir ela aqui e vamos dar uma analisada nela rapidamente, tá? Olha só. Tava 7K. Mas não oscila tanto, né, rapaziada? Oscilou bem aqui, não sei porquê. Ela bateu até mais do que tá lá, né? Do que tá hoje, mas não é uma carta que oscila tanto. Mas a gente vai continuar acompanhando elas, beleza? Aí vamos colocar aqui. 83/84. Romagnoli. Acho que é assim que escreve. Romagnoli. Tá certo? E a Serbi abaixo de 4K, ótimos investimentos. E rapaziada, eu achei que hoje nós não teríamos nenhum investimento para passar para vocês, tá? Eu imaginei que seria ali somente um vídeo de análise de mercado e já identificamos aí 3 bons investimentos, tá? Que são ouro não raro e aí também essas cartinhas aqui. Ah, importante, tá? Se você quiser esse bloco de notas aqui, me manda uma mensagem no grupo. Melhor, me manda uma mensagem no WhatsApp, no privado, que eu disponibilizo para vocês, beleza? Então é isso, tá? Falamos aqui sobre essas cartas. O restante a gente vai acompanhando. Eu ainda tenho muitos gomes para poder vender, porém eu pretendo vendê-los somente na sexta-feira, beleza? Essa é a minha ideia. Vamos fechar aqui. E aí a gente vai aqui para Alexandro, carérrimo, né? Parejo ali, caro. O Rodri, caro. Marquinhos, na minha percepção, caro. Davi Silva, lindo, lindo esse Davi Silva, né, mano? Davi Silva, meu Deus do céu, Thiago Silva. Tava 11K semana passada, 12K, chegou a bater 19, por causa do Rooney, DME, sensacional. Luiz Alberto ali, a Alba subiu, o Rummels deu uma subidinha razoável, tá? O Rummels subiu muito bem no Xbox, mas ali no PS4 ainda tá 28. Então, tipo, a galera comprou ali por... 22, estamos falando aí de 6K de lucro. Ele poderia estar 32 no PS4 também, aí seria hora de vender. Mas se você tem aí, talvez seja hora de vender também. Já é 28, Piquet 27, Carvajal 29. Então assim, 8,5 e 8,6 hypados, né? Por causa... DME Brunei fim de uma era. Então eu não indico investimentos nessas cartas, tá? Tem mais alguma coisa pra gente poder falar? Acredito que sim. Ah, sim, eu já ia esquecendo. Temos aqui ó, um Predictions dos Future Stars, evento que vem na sexta-feira. Eu não sei, rapaziada, o quanto esse evento vai influenciar no mercado devido ao fato de que temos aí um mercado quebrado, né? A verdade é essa, tá todo mundo pobre nesse momento, cara. Eu vi gente vendendo consumível pra fazer o Rooney. Então, tipo, a galera tá todo mundo pobre porque o pessoal gastou muita grana, né, durante os TOTS, fazendo os DMEs, abrindo pacotes, etc e tal. Então, em consequência disso, eu não sei se a rapaziada vai querer, nesse momento, abrir packs para poder tentar um Future Stars, né? Uma vez que são cartas razoáveis, são cartas razoáveis. São cartas extraordinárias? Não são cartas extraordinárias. São ótimas cartas, não se discute, mas não são extraordinárias. Então... é importante a gente ficar atento com relação a isso, tá? Tá aí o Prediction, são boas cartas, tem realmente boas cartas, não vou falar sobre nenhuma delas porque é apenas um Prediction, né? A gente não tem vazamento, nem confirmação de nada. Se não me engano, acho que tem os códigos de localização
E saiu na tela do Ultimate Team. Mas não é algo que eu me preocupe tanto com relação a isso, tá? Acho que é mais tentar entender o mercado. E eu não acho que a gente vai ter uma queda tão grande. Então, por isso, eu acredito que amanhã vai ser a melhor janela de investimento de uma forma geral. Porém, a gente vai acompanhar isso daí de uma forma geral, tá? Lázaro, queria mais algumas dicas, queria mais algumas informações. Eu vou te falar o seguinte, ó. Temos aqui, ó, o terceiro grupo, tá? Ricos do FIFA. Os outros dois grupos estão cheios. Se não estão lotados, estão quase lotados, mas a gente não vai colocar mais ninguém lá, vou deixar do jeito que tá. E aí, rapaziada, o que que eu vou fazer aqui? Vou mostrar pra vocês. Eu gosto de, né, na verdade, minto. Eu coloquei uma descrição aqui no grupo, aonde tem várias informações. Deixa eu tirar meu cabeção da frente, porque provavelmente vocês não vão estar vendo. Olha só, lá na descrição do vídeo, então tem dicas para quem está iniciando, tá? Tem aqui aquele vídeo do trade massivo e tem o vídeo do bug do lance infinito. Então, com isso daqui, você já consegue um bom resultado. Eu ainda vou adicionar aqui um vídeo que eu vou fazer ensinando vocês a chegar no seu primeiro milhão. Então, pô, Lázaro, estou começando agora, o que que eu faço? Vou ensinar vocês a chegar no seu primeiro milhão e vou ensinar também vocês a fazer um trade rápido, que é tipo, mano, eu tô aqui à toa, tô fazendo porra nenhuma e eu gostaria muito de fazer um trade, cara. O que que eu faço aqui pra poder fazer um trade e tentar levantar uma grana aqui? Beleza? São esses dois vídeos que eu prometo que até domingo estarão adicionados aí. Então, se você não faz parte, vá lá. Mano, não custa nada, definitivamente nada, para você fazer parte desse grupo. A gente não cobra, tá? É uma forma de retribuir o carinho que a rapaziada tem com a gente, o número de inscritos no canal, o número de like, e essa é a melhor forma de você retribuir de volta, beleza? Se você não é inscrito, aproveite para se inscrever, e se você ainda não deixou o seu like no vídeo, deixa aí agora para poder ajudar no crescimento do canal, beleza? Então, rapaziada, deixa eu ver se não tem mais nada pra gente falar aqui. Eu sei que o vídeo tá grande, porém eu não quero fazer vídeo curto, que é só pra aquele cara que, ah, eu queria só uma dicasinha, ah, eu queria só ganhar umas coins. Não, mano, eu não quero esse tipo de cara com a gente. Eu quero com a gente aquelas pessoas que realmente vão se tornar multimilionárias dentro do Ultimate Team. E não porque deram sorte, mas porque estudaram e entenderam o mercado, beleza? Então, basicamente é isso. Vamos começar de baixo pra cima. Melhor horário para investir amanhã? De 6 às 9. De 6 a 9. Melhores cartas? Ouro não raro, por causa dos grandes confrontos. Analisamos que o Acerbi está com ótimo preço e o Romagnoli também está com ótimo preço. Todo o restante das outras cartas, tá, que eu analisei. E se você tiver alguma outra carta aí para a gente poder analisar junto, rapaziada, deixa aí nos comentários ou me manda no privado que a gente vai analisar junto essas cartas, beleza? Eu coloco lá nos nossos elencos e a gente fica sempre atento a elas. Podemos falar também aí dos defensores que, 8-2, né? Que eu acredito fortemente que estarão abaixo de 1.300 coins. Também é um outro bom investimento aí para nossa rapaziadinha. Que mais? Teremos a premiação. Eu acho que, infelizmente, eu não vou conseguir fazer o Open Pack para vocês, porque eu tenho muitos investimentos no cemitério. Então, infelizmente, não teremos Open Pack dessa vez, tá? Só se, talvez na sexta-feira ou no sábado, se eu vender os Joey Gomes, se eu vender, eles estarão lá, tá? E aí é essa, a tendência do mercado é cair amanhã na parte da manhã. Se vier algum conteúdo top na parte da tarde, a tendência é dar aquela levantada. E na sexta-feira eu não faço a menor ideia do que vai acontecer nessa porra. Não faço a menor ideia, e aí a gente vai acompanhar juntos, beleza? Rapaziada, agradeço demais a atenção de vocês. Se vocês quiserem aqui esse bloquinho de notas aqui, me manda lá no privado do WhatsApp que eu encaminho para vocês. Não vou mandar como bloco de notas, tá? Vou mandar só copiar aqui, ó. Copiar e mandar para vocês aí no seu WhatsApp. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo conteúdo. Forte abraço. Tchau.